Bom dia, meus queridos irmãos, a paz do Senhor. Aqui quem vos fala é o pastor Jefferson Malves e nós estamos iniciando mais um devocional aqui no nosso canal. Isso mesmo, depois de 2 dias sem estarmos aqui com as nossas orações, né? Eu estava enfermo, tossindo muito, irmão, então não conseguia fazer as gravações aqui. Quando começava a falar, começava a tossir muito, mas graças a Deus, melhorando aos poucos, Deus está nos dando vitória e que Deus abençoe a tua vida e nós estamos aqui para continuarmos com a nossa corrente de oração. Por isso, convido a você a estar conosco até o final para receber esta oração, para iniciar muito bem o seu dia, para que você possa ser abençoado e edificado através das orações que nós fazemos aqui. Então, vamos fazer o seguinte, antes de iniciarmos, você vai deixar seu like, porque através do seu like, você nos ajuda a alcançar mais pessoas, fortalece o nosso canal, nos incentiva a trazer conteúdos como esse aqui para abençoar e edificar a tua vida. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para receber todos os conteúdos que nós postamos aqui. Aqui na descrição também tem todas as nossas redes sociais, tem tudo que você precisa, o Instagram, o TikTok, o link para o nosso grupo de WhatsApp e também tem aqui a nossa chave Pix para que você possa nos ajudar ofertando na obra de Deus. Aquilo que Deus colocar no seu coração. Essa oferta é especial porque nós ajudamos pessoas através de cestas básicas. Então você que pode nos ajudar, eu sei que em nosso meio tem empresários, eu sei que em nosso meio há pessoas abençoadas que podem nos ajudar com o valor de uma cesta básica, R$ 80 aqui na nossa região. Se você conseguir nos ajudar com o valor de uma cesta básica, você entenda, a cada cesta básica que nós conseguimos, é uma família que está sendo ajudada. Então, pastor, eu quero pegar uma família para abençoar. Então, nos ajude. Faça a sua oferta. Eu vou ofertar uma cesta básica. Então está aqui a chave Pix. Mas, pastor, no momento eu não tenho condições. Você pode ajudar com aquilo que Deus colocar no seu coração. Aquilo que estiver dentro das suas condições. Oferte com amor. Porque eu creio e eu profetizo que não vai fazer falta para a tua vida. Aquilo que você ofertar aqui, irmão, Deus vai multiplicar sobre a tua vida. Isso é terra fértil. É a lei da semeadura. Você vai plantar e você vai colher. E vai colher de uma forma recalcada, sacudida, transbordante, porque Deus não fica devendo nada para ninguém. Então exerça a sua fé e você vai ver que Deus, ele é fiel. Tá bom? Coloca aqui nos comentários o seu nome e o seu pedido de oração, porque nós estaremos orando ao final. Eu vou trazer um versículo para refletirmos e em seguida estarei orando pela tua vida, para que Deus venha abençoar seus planos, abençoar seu dia, sua família. Então exerça a sua fé e coloca, pode ficar à vontade, você pode colocar seu nome, colocar o nome das pessoas que você conhece também, seu pedido de oração. Exerça a sua fé, coloque diante do Senhor a sua necessidade e você pode ter certeza que Deus vai solucionar o seu problema. Provérbios capítulo 3, versículo 5 diz: confia no Senhor de todo o seu coração. Apenas esse versículo, apenas a parte A. Confia no Senhor de todo o seu coração. Eu vou fazer uma pergunta para você aqui. Você confia verdadeiramente no Senhor? Você confia que, independente do cenário, da situação que você está vivendo, Ele tem poder para mudar a tua história? Você confia? Porque muito se pode falar, muito se pode pregar, muito se pode até mesmo falar da boca para fora, mas eu quero ver na hora da prova, na hora da realidade, na hora em que o momento chega de nós demonstrarmos a nossa confiança no Senhor, se nós confiamos. Porque muito se lê, muito se fala, muito se escuta, muito se até mesmo prega. Mas quando é para exercer esta confiança, será que nós confiamos de verdade? Confia no Senhor de todo o seu coração e não te estribes no seu próprio entendimento. Então a confiança no Senhor é importante. A confiança é entender que independente do que estamos vivendo, do que estamos passando, Deus está no controle da situação. Ele tem poder, Ele pode fazer. Ele tem poder para mudar a história. Ele tem poder para mudar o cenário. Ele pode transformar a tua vida. Ele pode fazer com que algo aconteça de repente para que tudo mude. Então isso é confiar no Senhor. Não é simplesmente dizer confiar da boca para fora. Eu confio no Senhor, eu confio no Senhor, mas se chega a luta, você se escandaliza, você se afasta da presença de Deus, você murmura, isso não é confiança. Confiança é entender que mesmo que a porta está fechada, Deus está trabalhando a seu favor.
Confiança é mesmo saber que a enfermidade chegou sobre a tua vida, você serve um Deus que vai além da medicina e mesmo que o médico diz que não tem jeito, você confia no Senhor e sabe que vai dar tudo certo. Confiar é entender que ainda que você não está vendo nada ao seu redor que vai mudar, mas dentro de si há uma fé que diz, mas meu Deus vai transformar essa situação, Deus vai mudar essa história, o Deus que eu sirvo vai fazer com que eu saia vitorioso deste cenário. Isto é confiar no Senhor. Então, eu quero, essa palavra é direta, é simples para o seu coração, independente de qual seja a sua situação, independente do que você esteja enfrentando, confie no Senhor. Confie no Senhor, porque você vai entender que nada escapa das mãos dEle, que tudo está no controle das mãos do Senhor. E no tempo certo, irmão, e na hora certa, tudo vai começar a se resolver, se organizar, a se colocar no devido lugar da tua vida. E você vai ver que verdadeiramente você serve um Deus fiel, que está no controle de tudo, que não perdeu a batalha, nunca perdeu uma batalha e nem vai perder. Ele é o nosso general de guerra e está conosco. E esta batalha já é sua, essa vitória já é sua. Por quê? Porque o Senhor está contigo. Então confie no Senhor de todo o seu coração e você vai ver que Ele vai entregar a bênção que você precisa. Guarde esta palavra no seu coração. Eu quero orar por você agora, que exerceu a sua fé e colocou o nome nos comentários. Eu vou orar para que Deus possa te alcançar aí. Independente do seu pedido de oração, da sua situação, Deus vai te alcançar. Você vai clamar com fé agora. Feche os olhos. Querido e amado Deus, Pai, obrigado, meu Deus, por mais um dia. Obrigado por esta palavra que o Senhor ministrou ao nosso coração. Deus, que o Senhor possa abençoar a cada um que está me ouvindo agora. E que independente da luta, da situação que ele está enfrentando, o Senhor possa alcançá-lo, entregar a bênção e a vitória. Pai, nós somos pecadores, limitados, necessitados da Tua misericórdia e da Tua graça. Por isso, ó Pai, que o Senhor possa nos abençoar, que nós possamos, ó Pai, confiar, Senhor, confiar independente da situação, que o Senhor está no controle de tudo. Por isso, ó Deus, alcance a cada um nesta manhã, repreenda todo o mal, entrega a bênção, a vitória a eles, e que através desta oração o Senhor possa quebrar os grilhões, e o Senhor possa trazer novamente, Senhor, a confiança, a fé. Em nome de Jesus, Pai, que o Senhor possa abençoar os projetos e os sonhos. Que esse dia, Pai, possa ser um dia de vitória na Tua presença e que nós possamos ser direcionados e aprender a confiar no Senhor, porque o Senhor está com tudo nos controle das Suas mãos e que o Senhor possa continuar abençoando, meu Pai, os Teus servos. Pai, nos dê um dia de vitória e que ao final deste dia nós possamos estar agradecendo o Senhor por todas as bênçãos alcançadas. Se há alguém em nosso meio que está enfermo, que o Senhor possa trazer a cura. Se há alguém em nosso meio que está preso, cativo, que o Senhor possa libertar. Se há alguém em nosso meio que precisa de um renovo, que o Senhor possa tocar agora de uma maneira especial e mudar a história. Abençoa conforme a fé e a necessidade. É o que nós cremos em nome de Jesus. Louvado e engrandecido seja o nome do Senhor. Você crê nesta palavra? Crê no poder desta oração? Então você vai comentar e dizer aqui, o meu dia será uma bênção. Profetiza aí sobre a tua vida. Coloca aqui, o meu dia será uma bênção. Que Deus abençoe. Compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas possíveis. Não se esqueça de se inscrever no nosso novo canal. E também não se esqueça de contribuir conosco nesta obra missionária aí das cestas básicas. Que Deus abençoe. Um forte abraço. A paz do Senhor, tenha um excelente dia na presença de Deus. Deus abençoe.